Inga B. O que o Inga B fez? O que o Inga B fez? Genial! Genial! Bola complicada, passou por baixo da rede, o Orduna não conseguiu frear. E aí veio o engate. O contador entrou agora recentemente contratado. Entrou no lugar do Orduna. Olha o contra-ataque, Orduna levantou na ponta. Engate! Bota no chão o 20º. Pro contra-ataque do Modena. Quem vai parar? Ela acabou tocando no corpo do Djuric. Foi pra fora, ponto do Modena. 16 a 13, 3 pontos a vantagem. São dois pedidos também de check para cá. Caso você erre um, você perdeu. Se você acertar, você continua sempre com dois. Levantamento do Rossini, engate, e é ponto do Modena. Muito bem o engate. Morru, levantou, porta, engate. 12 e 14, vamos assim, ponta a ponta. O Steco levantou aqui na ponta pro Hushel, olha o contra-ataque do Modena, pode abrir mais um, é ponto do Modena. 20º ponto, 3 de vantagem. Vai ser difícil o Perugia pegar agora, hein, Marcelo? De presente pro time da Nova, que tem 4 de vantagem. Engabe. Vem, vem. Essa bola. Grandes nomes do voleibol do cenário mundial, um dos principais, se não o melhor do mundo considerado hoje, viu, saca bem, tá? Dois tempos que tem direito, tempo de aniversário, e dois por outro é o Big Champion. Bola por cima do bloco, bem na cobertura vetor, e vamos ver o engate. Na diagonal, forçou para cima do Stankovic, que não conseguiu segurar. Inversão, Antorena. Engabe. Engabe. Inteligência. Vai matar o primeiro set. Antorena pegou. Levantamento do Christensen. Kovar. Bola não caiu, não. Engabe. Engabe. Mesmo longe. Foi muito bem o francês, hein? Aí o levantamento, bola na ponta. Conseguiu salvar muito bem o Rossini. Engabe. Essa ele virou 18 a 18. Para Novix, vem de trás, meio de rei. Quem pegou essa foi o Baxinga. Placar de 1 a 1. Engate subiu, botou no chão essa bola. Foto do Modena, vai ser de arrepiar. O time da Nova chamando Engate de segurança. Nada pro francês que ele tinha 10-7-1. Bola de cheque. Para o fundo, para cima do Petrich. Bola na ponta. Pancada Engate. Ordona, engate. Voleibol,
time. O argentino entrando aí. Linda dele. A bola foi saindo do ponto do Linda. Traz meio de rede. Quem pegou essa foi o Baxinga. Cardinho a um. Engatê subiu, botou no chão essa bola. Tudo mole, né? Vai ser de arrepiar. Partida da bola. Perdida. Chamando Engatê na segurança. Nada pro francês. Inteligência vai dar o primeiro set.
Orduna pegou. Cada passou por baixo da rede, Orduna não conseguiu frear. E aí veio o engate. Contador entrou agora recentemente contratado. Entrou no lugar do Orduna. Olha o contra-ataque, Orduna levantou na ponta. Engate! Bota no chão o 20º. Pro contra-ataque do Modena. Quem vai parar? Ele acabou tocando no corpo do Juric. Foi pra fora.